Seleção. Essa palavra sempre esteve presente na vida dos homens. Começou em Esparta, onde selecionavam os guerreiros ainda bebês. Depois veio a ciência com um tal cientista que dizia que essa coisa de seleção era natural. E hoje em dia existe seleção até no esporte. Ronaldo. É, mas lógico, tem sempre umas seleções bem melhores que outras. Venha fazer parte da Seleção Apogeu, do sexto ano fundamental ao segundo ano do ensino médio. Exame de seleção 24 de outubro. Informações no site ou pelo telefone. Apogeu, porque a vida é seletiva.